Entrevista. Sí, es una serie dramática con toques de comedia que tiene lugar en la ciudad de Sao Paulo, en Brasil. En Conexión Claro conversamos con Emilio de Melo, el protagonista de esta nueva producción de HBO. La entrevista está aquí para ustedes. El problema es saber si cuando você morre, você é acompanhado pelas vaias ou pelos aplausos, entendeu? Hein? Tá me achando muito louco? Louco? Não. Ah, é? Bom, a história se passa um pouco em cima de um momento da vida de um personagem, Carlo Antonini, que é um psicanalista, psiquiatra, psicoterapeuta e psicólogo, que atende num consultório dele e que tem uma vontade muito grande de ajudar as pessoas. Porém, ele está passando por um momento de desilusão com a psicanálise e com si mesmo. E o que acontece é que durante a série vão aparecendo vários personagens na vida do Carlo que ele, pelos quais ele se envolve, tanto quanto psicanalista, como amigo, amante, parceiro. E esses casos vão trazendo ele uma vontade muito grande de poder ajudar essas pessoas a resolverem esses problemas. O personagem é um personagem bastante solitário. Ele, no início da série, acaba de se separar da sua mulher e tem dois enteados que ele trata como filhos. Tem um filho mais velho que mora na França, mas que não vive com ele. Então, ele tem uma vida muito solitária. Não tem muitos amigos. Os amigos são personagens bastante... Tanto quanto os casos que o Carlo trata, os amigos dele também são muito atípicos. Um casal que cria filhos no primeiro casamento da mulher, quando separa, o homem não vê mais os enteados. Isso é uma regra, quase sempre, sem exceção. Eu acho que você vai ter que rever essa sua teoria. Todos os temas são um pouco difíceis de tratar, porque eles são bastante polêmicos, alguns deles são muito polêmicos, mas foi muito interessante o contato com o Contardo, porque ele me fez entender a normalidade, o quão normal são essas patologias, o quanto é muito comum existirem patologias, por exemplo, de pessoas que se cortam, que se mutilam, pessoas que tiram o próprio sangue, pessoas, por exemplo, o pedófilo é um episódio bastante polêmico, bastante difícil, né? Mas que é abordado de uma maneira bastante interessante. E nesses encontros você diz que é soropositivo? Sem contar que é broxante anunciar que eu sou soropositivo. O maior desafio para mim foi fugir do clichê do psicanalista. Eu acho que tem... O psicanalista é sempre um personagem que tá sempre tem o dom de resolver todos os problemas. Tem uma frase na série que diz: o psicanalista é o remédio que o paciente precisa. E ele nunca é o remédio. A maioria das pessoas sempre merece ser estapeada. Olá, televidentes de Conexão Claro. Eu sou Emílio de Melo, ator do seriado Psi, da HBO. Eu gostaria de convidar vocês a assistir a série, que está muito interessante. E eu espero que vocês gostem. Eu acho que vou escolher psicologia, ou então medicina e depois psiquiatria. Por que será, né? Prepare-se para as frustrações. Não deixem de ver, sim, uma série de HBO. Aprovechamos para invitarlos a entrar en nuestro canal de YouTube, en donde pueden volver a ver esta entrevista y disfrutar muchas más. Ya volvemos a Conexión Claro, el espacio en donde ustedes y la diversión se encuentran.